Você tá cansada de tentativas e tentativas de tratar o seu cabelo cacheado em casa, você nunca conseguiu um resultado que realmente dá certo, fica seu cabelo ainda continua te dando trabalho? Fica aqui nesse vídeo que eu vou te ensinar uma técnica infalível. Meu nome é Midi Almeida, eu sou cabeleireira, especialista em cachos, especialista em tratamento capilar e eu te ensino a eliminar a porosidade e o frizz do seu cabelo com tratamento capilar em casa. E se você tem um cabelo que te dá trabalho, cabelo cacheado, que fica embaraçando, você não consegue tratar, faz cronograma capilar, tem um monte de máscara em casa e nada funciona, é porque você está fazendo tratamento errado. Não é assim que você vai ter um ótimo resultado. Não é comprando produto, e nem fazendo rodízio de produto. É você utilizar bons produtos específicos para a necessidade do seu cabelo. E qual é a necessidade do cabelo cacheado, Midian? Porosidade e frizz e ressecamento. Só. Então o que que você vai precisar? De um acidificante e de uma máscara de nutrição. Só, você não precisa ficar fazendo rodízio de produto. É só você usar esses produtos e você vai ver que seu cabelo vai virar outro. Você quer aprender como utilizar e como fazer? É só você me acompanhar para mais dicas.